oportunidade, né? Oportunidade do clube tá ciente, tá dando essa oportunidade para vocês mais jovens, que não tiveram tanto agora no Campeonato Brasileiro. Então vamos começar treinando forte. É um ano atípico, é esse que passou. Esse ano vai ter muitos jogos, vai ter Campeonato Mineiro, Copa do Brasil, logo em seguida já começa o Brasileiro. Então vamos aproveitar, galera, essa oportunidade de estar num clube como o América, um clube grande, um clube que oportuniza as categorias de base, a molecada, o pessoal que sobe. Pressiona aí, pressiona! Passou!